Equipes formadas por técnicos e especialistas ambientais percorreram 10 municípios baianos dentro da Operação Mata Guará e identificaram casos de desmatamento ilegal do cerrado. Como resultado, 110 imóveis rurais foram vistoriados, 36 tiveram seus certificados suspensos e 19 interdições foram lavradas. A segunda etapa é justamente essa construção do que a gente vai colocar em relação às supressões de vegetação, processos de licenciamento, regularização fundiária. Os dados da operação realizada mês passado foram apresentados durante o seminário Pacto pelo Cerrado, promovido pelo governo do Estado em Salvador. O evento reuniu pesquisadores, lideranças de movimentos sociais e de comunidades tradicionais e do poder público para debater ações de enfrentamento ao desmatamento deste tipo de bioma. Tentar reverter uma situação muito grave de aumento dos desmatamentos no Cerrado, não só na Bahia. Na região chamada Matopiba, né, que envolve Maranhão, Tocantins, Piauí, também além da Bahia. O Cerrado cobre quase 40% do território baiano, abrangendo municípios como Barreiras, Luiz Eduardo Magalhães e São Desidério. E sua preservação é fundamental para a sobrevivência direta de comunidades que dependem desse bioma. A gente quer o Cerrado vivo, o Cerrado em pé, porque a gente depende disso para viver.